Vamos supor que não é o caso, que tivesse lá uma prova que esse hackeamento foi feito pelo candidato, o que não tem. Teve até uma investigação na Polícia Federal, teve no Ministério Público, e o celular que da pessoa que era a responsável pela página, ela disse que mudou o celular, que já perdeu os dados. Então, é uma prova impossível. Então, assim, para que ficar de fato, né, alargando esse processo? Mas vamos supor que tivesse prova. Vamos supor que tivesse prova que esse hackeamento foi feito ali pela candidatura, né? Uma total suposição que a gente sabe que não foi. Não tem, pela jurisprudência, como cassar um presidente da República ou qualquer candidato por conta de uma página no Facebook. Então, a ação por si só, ela é esdrúxula. Então já começa daí, mesmo que se abra, primeiro tem a questão da prova impossível. E segundo, tem a questão, né, de que, mesmo que se provado, não pode se cassar um presidente com um fato que não é grave. A gente está Tem falando aí de um outro. 57 milhões de eleitores e de uma página no Facebook. Uau.